Gente, olha isso. 9 horas depois, cheguei em Orlando, mas o aeroporto está tão lotado, tem tanta gente na imigração que estamos aqui presos por 45 minutos. As pessoas, essa foi novidade. Mas aqui, ó, lá fora já temos Orlando. Uhul! Orlando, baby! Agora é só esse detalhe rapidinho, né, de poder sair do avião. Gente, realmente, essa questão de sair do avião, olha, vou te falar, viu? A gente ficou preso no avião mais ou menos uns 45 minutos, todo mundo sentado nos lugares, a gente dentro do portão, aguardando a fila da imigração dar uma melhorada. Aí vocês acham que foi tranquilo, né? Saiu do avião, só tinha gente? Não, tava entupido, que crise, que nada, tava lotado e levou 2 horas ainda na fila da imigração para eu poder passar e poder pegar as malas e poder vir pro meu hotel. Vocês não têm ideia, cara. Vocês não têm ideia como que foi. Pra vocês terem uma noção, agora são 11 horas da noite e eu cheguei aqui em Orlando 6h40. Só fui até fazer check-in no hotel e tal. Mas enfim, uhul, chegamos. Cansados, mas chegamos. E aí, é isso, eu acho. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Eu cheguei aqui no hotel e aí, quando acontecem essas coisas, a gente tá tão cansado, né? Pô, acordei hoje às 4 da manhã. A gente não dá conta de sair pra comer aqui em frente. Tem um monte de lugar legal pra comer, tem várias opções. Mas, caraca, eu tô... Sério, tá tenso. Quero descansar bem pra amanhã. E aí, aqui a opção que eu escolhi, essa Linkozinha aqui. Custa coisa de 3,50, se eu não me engano, dólares. E é uma comidinha congelada, que é uma delícia. Eu devo comer outros dias e aí eu mostro pra vocês. Mas é super gostoso. Eu peguei a Lean Cuisine, e o suco. E aí foram 9 dólares. Tá um jantar justo, né, gente? Um jantar, assim, na medida. E eu vou aproveitar e já dar uma mostradinha no quarto pra vocês. Esse aqui é o Rose Inn, que fica no Point Orlando. Aproveitar que o quarto ainda tá arrumadinho. E são o esquema padrão dos Estados Unidos, 2 camas de casal, com 1 banheiro, mas a parte mais legal desse hotel aqui é esse micro-ondas aqui, que foi onde eu pude fazer o meu jantar. E esse frigobar, esse aqui é um esquema bom demais. Aqui é um banheiro comum, que vocês já conhecem dos Estados Unidos, né? Quem não conhece, o banheiro nos Estados Unidos é mais ou menos assim. E esse aqui é o quarto, galera. E agora essa cama é só o que me chama, é só o que preciso neste momento. Bom dia, gente. Começamos nosso primeiro dia aqui em Orlando, a caminho do café da manhã do hotel. Se vocês não conhecem o elevador aqui nos Estados Unidos, sempre o térreo vai estar marcado com uma estrelinha. Então fica a dica aí, tá, gente? Realmente, gente, tá quente aqui. Muito quente aqui em Orlando. São 10 horas da manhã e o calor já tá, assim, gostoso. Mas eu gosto. Eu vinha muito pra cá nessa época, assim, de verão, né? Pra guiar o pessoal. E também quando eu morei aqui no meu Super Greeter, que foi de maio a agosto, eu peguei muito esse tempo de calor, então, assim, me traz muitas boas memórias. E esse aqui onde estamos é o Rose Inn, o hotel que estou ficando nessa primeira parte da viagem. Vamos tomar café? E esse aqui é o café da manhã do Rose Inn, que fica no Garden Plaza. Vamos lá conhecer? E aí, gente, vambora? Tô indo agora pro International Value Center, que é um lugar que vocês me pediram muito pra mostrar, porque lá tem a Ross, tem a Dollar Tree, tem a Didi Discounts, várias lojas legais. Então vamos junto, galera! Uhul! O International Value Center fica na 5295 International Drive. Gente, incluam no roteiro de vocês. Gente, cheguei aqui pro meu primeiro dia de compras no International Value Center e olha com quem eu tô
Regiane, dá um oi pra galera aí. Oi, gente, bom dia. Regiane é aqui de Orlando. Ela faz um sistema Uber para brasileiros com um preço mega diferenciado, né, Regiane? Yes. E ela tá aqui me trazendo para cima e para baixo aqui em Orlando. Me trouxe já no International Value Center pra gente explorar as lojas como Ross, Dress for Less, TJ Maxx, Dollar Tree, Five Below, Didi Discounts e Bed Bath & Beyond. Gente, eu tô aqui nada mais, nada menos do que na Ross. Na Ross, gente, tô aqui na Ross Dress for Less. Essa é a terceira maior loja de desconto dos Estados Unidos. Estou aqui na Dollar Tree e tá muito legal, fazendo outros vídeos que eu vou mostrar para vocês o que, que dá para comprar por aqui. Vocês clicam no link aqui embaixo para ver os detalhes. Tô agora passando pela parte de festa, mas é uma loucura. E eu vou comprar algumas coisinhas que eu acho que vale a pena por aqui. Como? Eu, no meu caso, eu vou comprar pilha, eu vou comprar decoração sazonal, eu vou comprar uns enfeitinhos para casa muito fofos e eu vou comprar comida. Né? Vou comprar uns lanchinhos pro parque. Então, fiquem de olho que já já eu mostro para vocês todas as minhas compras aqui da Dollar Tree. Mas é uma loucura, gente. A loja é tudo por um dólar, sério. E assim, não são as marcas mais conhecidas, mas você até encontra coisas de marcas bem conhecidas por aqui. Então, vale a pena dar uma incluída no seu roteiro, dar uma passadinha na Dollar Tree. E lembrando que quando vocês vierem numa Dollar Tree, procurar uma Dollar Tree grande. Quanto maior a Dollar Tree, mais as opções e tudo vai ser sempre por um dólar, né? Então, essa aqui que eu tô é no International Value Center e tá valendo muito a pena. Maravilhosa. Vamos lá? Partiu comprar. Gente, aqui no International Value Center tem também essa Five Below, que é uma loja ótima pra lembrancinha, presentinho de viagem, umas coisas fofas, tudo 5 dólares ou menos. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Gente, a Five Below é muito teenager, descolada, legal, coisas que eu também gosto. Olha esse tênis aqui de emoji, que gracinha! É só 5 dólares. Olha, vocês podem ver, tem muito acessório de tecnologia, coisa pra celular, coisa pra iPad. Aqui, chaveiro. Chaveiro de emoji. É uma loja legal pra vir, nem que seja pra olhar. Gente... esse Hotel Rosen Inn, ele me lembra demais meus tempos de guia. Eu ficava aqui muito, muito. E aí, quando a Dani, eu tava conversando com a Dani, do Roteiro Sob Medida, aquela agência que eu falei pra vocês, ela que tá me convidando pra ficar aqui, gente. Obrigada, Dani! Gente, tem coisa mais gostosa do que estar nos Estados Unidos, caminhando por essas ruas com essa grama verdinha linda e essas árvores lindas e... ai! Sério! Pra mim é muito louco, porque eu chego aqui e é como se eu nunca tivesse ido embora. É maluco, assim, eu falo, caraca, sério, parece que eu tava aqui ontem, eu me sinto muito em casa, é uma loucura. Mas como é bom estar aqui. E aqui atrás de mim está o Wonderworks, aquela casa de cabeça pra baixo, não tá dando pra ver. Ela tá bem ali atrás, ó. É, ali, ó, tá vendo? Que eu já mostrei pra vocês em um vídeo o que, que tem lá dentro e que não vale a pena, né? Tirando a cama de pregos, que eu achei legal. Bota aí, Rodrigo, a cama de pregos. Olha lá, os pregos, amor, olha! Isso aqui eu não sei se vocês já viram como é que funciona pra atravessar a rua nos Estados Unidos. Se tiver esse carinha, você vai. Se tiver essa mãozinha, não começa a atravessar e termina se você estiver atravessando. E aqui tem o tempo que falta pra você poder terminar de atravessar e a mãozinha parada é não atravesse. Bem do outro lado do meu hotel. Nada mal, né? E aqui fica o estacionamento de carro do Point Orlando. Se vocês vierem de carro, vocês podem parar aqui para ir no Magianos, para ir no Wonderworks, que é a casa de cabeça para baixo, e para vir aqui no Point Orlando no geral.
E esse aqui, gente, é o Maggiano's Little Italy, um restaurante que eu até acho que já mostrei para vocês em vídeo. É muito gostoso, eu venho sempre com a minha família. Agora eu não vou porque são 4 horas da tarde, né? Mas fica a dica, fica aqui no Point Orlando, que é em frente ao meu hotel, o Rosen Inn. Aqui na International Drive, número 9000. E aí você pode pedir um prato família, que vai vir a entrada, o prato principal e a sobremesa para grupos de 2, 4, 6 pessoas. Eu acho que custa em torno de uns 20 dólares por pessoa. Mas é muito gostoso, vale muito a pena, viu? Maggiano's Little Italy. Aqui no Point Orlando tem essa Tommy Hilfiger Clearance, que quer dizer que é loja com desconto. Dentro da Victoria's Secret, ela tem essa marca chamada Pink, que é uma marca mais jovem, mais adolescente e que tem umas coisas bem divertidas. E normalmente todas as lojas têm uma parte Pink e uma outra loja, parte mais mulher. Não se esqueçam de avaliar esse vídeo, se vocês gostaram, se inscrever aqui no canal e continuar acompanhando. E também me dar sugestões do que vocês querem que eu mostre para vocês aqui dos Estados Unidos. Tá bom, gente? Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!